de um. Lance! Esse é ponto! Esse é ponto! Esse é ponto! Relâmpago! Você errou. Agora. Shuriken de vento demoníaco. Moinho de sombra. Relâmpago. Toma isso. Toma isso. Vitorioso decidido. Round 2. O Master. Toma isso. Toma isso. Agora. Relâmpago. Esse é ponto. Agora, eu acho que não. Shuriken de vento demoníaco, moinho de sombra. Relâmpago. Esse é ponto. Vamos. Agora. Esse é ponto. É hora de acabar com isso. Agora nós sabemos de uma vez por todas quem está no topo, Boruto. Super Cha! Vitorioso decidido. Já chega! Eu exagerei? Vou precisar que a mamãe me ensine técnicas médicas.